Por que o plano soviético de perfurar a Terra foi interrompido a 126 metros? Dizem que ouviram os terríveis sons do inferno debaixo da Terra. O que realmente aconteceu em 1970, quando a União Soviética realizou uma perfuração científica na Península de Kola? O objetivo era alcançar uma profundidade inédita de 150 metros para entender melhor a estrutura interna da Terra. Quando chegaram a 126 metros, a broca que estava em operação começou a girar descontroladamente. Os engenheiros concluíram que possivelmente haviam perfurado uma área mais vazia e decidiram descer um microfone resistente ao calor e ferramentas de medição para verificar as condições lá embaixo. Os resultados mostraram que a temperatura a grandes profundidades chegava a 10 graus Celsius. As ferramentas de medição, incluindo o microfone, começaram a derreter devido à temperatura. No final, conseguiram gravar apenas cerca de 17 segundos de som. Vamos ouvir.